O Gilson Cardoso Alves, analista do INSS, está com a gente por Skype agora. Gilson, boa noite. Como que é esse tipo de golpe que esses criminosos agora começaram ou intensificaram aplicando na população, meu irmão? Boa noite, Fred. Boa noite a todos. Realmente, Fred, esses golpistas, utilizando desse momento em que o Instituto INSS está processando revisões em alguns benefícios para atualização de dados cadastrais, tirar restrições de dados cadastrais, eles estão ligando para os nossos segurados em todo o Brasil, se passando pelo INSS, por servidor de INSS, e solicitando documentos com foto a ser encaminhado através de e-mail e WhatsApp. Qual que é o alerta que o Instituto passa para a população? Que não passa informações pessoais, documentos digitalizados em WhatsApp, para e-mail, para mensagem de CMS, porque esses são golpistas e a pessoa de posse desses dados, ele podem fazer fraudes e bem como fazer falsificação de documento, transferência desses benefícios para um outro estado da federação. Sempre que o INSS solicitar uma documentação, essa documentação tem que ser entregue através do aplicativo Meu INSS, bem como ligando no 135 para fazer um agendamento prévio para entregar em uma agência mais próxima de onde o nosso segurado reside. Agora, como é que é feito, Gilson, esse recadastramento? É importante a gente deixar bem claro, Gilson, para que a população entenda. Esse recadastramento, essa atualização, o INSS, ele de fato entra em contato? Como que ele entra em contato? O INSS não faz esse contato direto com o segurado para entrega de documento, Fred. Quando foi alguns benefícios que, por determinação do Tribunal de Contas da União, o INSS precisa atualizar esses dados cadastrais. São pensões antigas concedidas lá nos anos 80, nos anos 70, 90, em que não tem dados tanto do titular, os dados são raros, tanto do titular como dados do instituidor. E por força dessa decisão, dessa recomendação do Tribunal de Contas da União, o INSS está solicitando, convocando essas pessoas através de carta no endereço cadastrado em nosso sistema para fazer entrega dessa documentação pessoal. Lembrando-se, caso essa pessoa não receba essa carta em seu endereço, faz-se uma notificação através do Diário Oficial da União. O cuidado que os nossos segurados precisam ter é na entrega dessa documentação. Ela só pode ser entregue lá dentro do aplicativo Meu INSS ou em uma agência da Previdência Social. Mas para que faça essa entrega em uma agência, para que esses documentos sejam digitalizados, há necessidade que ele faça um agendamento prévio, seja pelo telefone 135, seja pelo aplicativo Meu INSS. Se caso houve alguma tentativa nesse sentido, o que nós orientamos para as pessoas? Que caso ela receba alguma ligação dessas pessoas, que não dê atenção a esses golpistas, desliga o telefone e bloqueia esse contato. E se caso já houve o golpe, que ela faça uma ocorrência policial, bem como comunica de imediato o INSS e o banco onde ela recebe o seu benefício. Ô Gilson, muito obrigado, meu irmão, pelos esclarecimentos. A gente tem certeza que muita gente agora vai replicar essa informação e aí vamos dar trabalho agora para os golpistas não caindo nesse tipo de golpe.